Fala rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje quero mostrar pra vocês uma configuração que eu fiz aqui, ó, que literalmente bugou todos os meus jogos dentro do OPL. Primeiramente eu vou abrir aqui o jogo pra vocês, vou colocar aqui Black. Lembrando que todos os meus jogos estão funcionando normalmente, tá? Foi uma configuração aqui que eu fiz, eu sei exatamente qual foi essa configuração, que justamente deixou todos os meus jogos assim, ó. Vamos dizer que é tela preta, né? Mas tá ficando tudo com essa tela aí rosa. Então eu vou aqui reiniciar. Vamos esperar ele ligar. Se for novo, se inscreve, deixa o like aí também e deixa seu comentário, tá? Eu fiz esse teste ontem, né? Eu comecei a fuçar, achei essas configurações de som ontem. E aí, a partir daí o jogo começou a estar bugando. Então, o que é que pode estar fazendo isso, né? O que pode não, o que é que está fazendo isso? Clica em Start e vai aqui, ó, configurações de áudio. São essas três configurações aqui que estão bugando o meu APL. Então, tomem muito cuidado ao ativar as mesmas, tá bom? E percebam que quando você desativa, ó, salvei, percebam que o som saiu, tá? O som saiu. Eu vou clicar aqui no jogo para abrir o jogo e provavelmente vai dar erro do mesmo jeito. Então meio que é como se estivesse corrompendo aí o OPL, tá? Ó, deu tela rosa de novo, eu vou resetar. Lembrem que eu desativei as opções, tá? Ou seja, estava sem som. O certo aí é que ele inicie sem som, mas provavelmente ele vai iniciar com som. Viram aí? Totalmente bugado, ó. Isso aí bugou totalmente o OPL. Mas uma solução que eu acho que eu consegui fazer foi essa daqui, ó, para resolver. Saca só. Basicamente eu desativei estas duas aqui de baixo. Vamos ver se vai dar certo. Eu tô fazendo aqui ao vivo com vocês. Se der bom, deu. Se não der, a gente segue o jogo. Salva, tá? Salvando configurações, beleza. Salvou. Tá bom? Ó, ficamos lá. E aí agora eu vou fazer o que? Eu vou testar um jogo. Coloquei aqui o Black. Vamos ver se vai dar de novo a tela rosa. Deu tela rosa. Reseta. Vamos esperar ele ligar. Ligou. Vai lá de novo em menu. Áudio. E agora desativa aqui, ó, o efeito sonoro principal, que é o de cima. Vamos ver se vai dar certo, tá? Clica aqui em salvar mudanças. Ó, salvou. Volta. Põe o mesmo jogo de novo ou qualquer outro jogo. Vamos ver se vai abrir ou não. Se não abrir, a gente reseta. Ó, como puderam ver, funcionou, tá? Então, fica a dica aí. Se você tá com esse problema, já passa aí para outras pessoas que vai resolver aí, tá? Então, sempre lembrando, pessoal, quando vocês forem fazer alguma configuração no seu PlayStation 2, lembrem de ter aí, ó, um backup, tá? Sempre tenham em mão um backup, porque pode ser que você faça essa configuração no vídeo da pessoa, aparentemente, né, dá certo, tá? Mas vocês não sabem exatamente o que aconteceu, tá bom? Pois, por exemplo, eu mostrei essa configuração, eu fiz um vídeo mostrando essa configuração e até o momento do vídeo, ó, tava tudo ok, beleza? Tudo ok. Só que depois que eu fui testar, realmente abrir o jogo, jogar, foi que eu percebi que o PlayStation 2, né, o OPL, tinha literalmente bugado todos os meus jogos. Então eu tive que, né, procurar uma solução. Mas eu fiquei despreocupado porque eu já tinha aqui, ó, um backup, tá? Eu já tinha aqui o OPL instalado. Então, para mim, tanto faz. Mas digamos que vocês só tivessem aí um memory card, tá? E aí, entendeu?
o jogo não estivesse funcionando, vocês simplesmente entrariam o quê? Em desespero, né? Por conta dessa configuração aí. Talvez até me xingariam aí nos comentários. Então, sempre tenho aí um backup, tá? Backup salva vidas. Literalmente. Bom, vou clicar aqui em menu novamente, configuração de áudio. E vocês vão ver agora aqui, foram aqui, ó, desativadas as configurações, tá bom? Então, cuidado ao estar ativando isso aqui. Mais uma vez, essa aqui é a versão do meu OPL, tá? 1.2.0 beta 2194. Até o momento do vídeo já saíram várias outras versões, mas como essa daqui está funcionando normal, eu estou usando essa daqui. Mas talvez eu busque atualizar para justamente ativar essa opção aqui que eu achei da hora. Configuração de áudio, efeitos sonoros. Vou ver se eu baixo uma versão mais atual para ver se vai funcionar normalmente aí no OPL. Então é isso. Até o próximo vídeo.